Olha aqui, ó. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Isso aqui eu previ no programa do Pânico. Eu previ lá. Olha aqui, ó. Eu previ. Opa! Aqui, ó. Olha aqui, ó. África do Sul pede prisão do Netanyahu. Isso eu previ no programa do Pânico. Eu fui lá e avisei isso. Falei, qualquer hora vão pedir a prisão dele. Eu previ esse negócio. A África do Sul está pedindo a prisão do Netanyahu. Então, eu tinha avisado para você. Eu tive no Pânico, eu falei, senhor, cuidado. Se houver uma investigação, o Netanyahu vai rodar qualquer hora. Estou falando para vocês. Eu tenho um amigo judeu, ele até parou de falar comigo. Um ano atrás eu previ para ele, falei, ó, cuidado, porque qualquer hora os soldados de Israel vão correr o risco de ser presos em aeroportos mundo afora. Te avisei várias vezes.